Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Feliz o homem que na lei do Senhor Deus vai progredindo. Feliz o homem sem pecado em seu caminho, que na lei do Senhor Deus vai progredindo. Feliz o homem que observa seus preceitos e de todo o coração procura a Deus. Que não pratica maldade em sua vida, mas vai andando nos caminhos do Senhor. Os vossos mandamentos vós nos destes para serem fielmente observados. Oxalá seja bem firme a minha vida em cumprir vossa vontade e vossa lei. Então não ficarei envergonhado ao repassar todos os vossos mandamentos. Quero louvar-vos com sincero coração, pois aprendi as vossas justas decisões. Quero guardar vossa vontade e vossa lei. Senhor, não me deixeis desamparar. Demos glória a Deus Pai onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém.
Feliz o homem que na lei do Senhor Deus vai progredindo. Meu coração, por vosso auxílio, rejubile. Até quando, ó Senhor, me esquecereis? Até quando escondereis a vossa face? Até quando estará triste a minha alma e o coração angustiado cada dia? Até quando o inimigo se erguerá? Olhai, Senhor meu Deus, e respondei-me. Não deixeis que se me apague a luz dos olhos e se fechem pela morte adormecidos. Que o inimigo não me diga eu triunfei, nem exulte o opressor por minha queda, uma vez que confiei no vosso amor. Meu coração, por vosso auxílio, rejubile. E que eu vos cante pelo bem que me fizestes. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Meu coração, por vosso auxílio, rejubile. A humanidade, quando imersa no pecado, o Senhor manifestou sua bondade. Diz o insensato em seu próprio coração: não há Deus, Deus não existe. Romperão-se em ações abomináveis, já não há quem faça o bem. O Senhor, ele se inclina lá dos céus sobre os filhos de Adão, para ver se resta um homem de bom senso que ainda busque a Deus. Mas todos eles igualmente se perderão, corrompendo-se uns aos outros. Não existe mais nenhum que faça o bem, não existe um sequer. Será que não percebem os malvados quanto explora o meu povo? Eles devoram o meu povo como pão e não invocam o Senhor. Mas um dia vão tremer de tanto medo
está com o justo. Podeis rir da esperança dos humildes, mas o Senhor é o seu refúgio. Que venha, venha logo de Sião a salvação de Israel. Quando o Senhor reconduzir o cativeiro, os deportados de seu povo, que júbilo e que festa em Jacó, que alegria em Israel. Demos glória a Deus Pai onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. A humanidade, quando imersa no pecado, o Senhor manifestou sua bondade. Feliz o homem que encontrou a sabedoria, o homem que alcançou a prudência. Ganhá-la vale mais do que a prata, e o seu lucro mais do que o ouro. É mais valiosa do que as pérolas, nada que desejas a iguala. Vós amais os corações que são sinceros, na intimidade me ensinais sabedoria. Ó Deus, que revelastes a Pedro vosso plano de salvação para todos os povos, fazei que nossos trabalhos vos agradem e, pela vossa graça, sirvam ao vosso desígnio de amor e redenção. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Bendigamos ao Senhor, graças a Deus.